O planeta Terra passou por diversos transes, diversas fases e milênios de preparação. Passamos por fase de monstros, de selvagens, de bichos racionais, de animais racionais, civilizados e agora passando para a fase de aparelho racional. Cada fase dessas desenvolvendo uma parte da máquina do animal racional. O animal racional vivia desconhecido de si mesmo e por isso não sabia que tinha três máquinas dentro da cabeça, a saber, a máquina da imaginação, que tem seu correspondente material, que é a glândula hipotálamo. A máquina do pensamento, com seu correspondente material, a glândula hipófise. E a máquina do raciocínio, com o seu correspondente material, a glândula epífise ou pineal. Desenvolvendo assim no primeiro milênio a máquina da imaginação, no segundo milênio a máquina do pensamento. E agora, a natureza mais uma vez mudou de fase, pois a natureza é de transformações, por não estarmos no nosso verdadeiro natural, ou nosso verdadeiro habitat. Então, entrou em 1935 a fase racional do terceiro milênio, onde vamos desenvolver a máquina do raciocínio, onde toda a humanidade vai conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Como o mundo vai mudar se não teve jeito até agora? Devido estarmos sendo preparados para esse momento, cada coisa na sua época, tudo chega na sua fase, no seu tempo, na sua hora. Exemplo, a fase das religiões, do espiritismo, das doutrinas, seitas, etc. Não podia vir na fase de monstros ou selvagens. Não iam entender nada. E assim, também a cultura racional, a cultura da raça do alto, não podia vir na fase das religiões, doutrinas, crenças, etc, etc. Pois cada época, com a sua preparação e seu desenvolvimento próprio, nenhum ser pensante desse planeta deu solução para os problemas dos seres e do mundo, pois o pensamento não foi feito para acertar, e sim para preparar, lapidar. E ficando maduro, o animal racional faria as três perguntas inteligentes. Quem sou? De onde vim? Para onde vou? Sendo cada ser humano desses, por estar amadurecido, colhido pela nova fase que rege a natureza, a fase do desenvolvimento do raciocínio, e ficando equilibrado pela sua verdadeira luz ou energia, a energia racional. Exemplo. Alguém já disse um dia, como essa pessoa é boa, honesta, cheia de virtudes. Se todos fossem igual a ela, o mundo seria melhor. Seria um paraíso. E assim é bem por aí, mudando aos poucos e naturalmente para melhor, um por um. Pois cada um que estuda a cultura racional deixa de ser um problema para a sociedade e fica equilibrado e feliz com a verdade das verdades. E aí vai contaminando os outros,
ou seja, divulga o que lhe fez tanto bem. Hoje estamos vivendo num paraíso racional, o paraíso racional na Terra. E não podemos esconder isso de ninguém. Salve-nos o racional superior.